Forte abraço, Blade Alves. O Centrão tá assim, ó, caindo água, ó. Esquece. Hoje é só descanso, né? Ah, daquele jeitão, filho. Celularzinho molhando. Tá ligado? Hoje não tem trampo, ó. O pai tá de gama, esquece. É o Blade Alves na voz aí, mó chuva, tá ligado, filho? Te abraço pra nós aí. Um dia abençoado, Deus abençoe, tá ligado? Só fé e tranquilidade. Ó, o Blade Alves, segue nós, compartilha. Olha o tamanho do trapézio do monstro. Eita, o pescoço nem dobra. O pai tá com mais de 100 quilos de músculo, rapaz. O final do ano. Ai, prainha. Tá chovendo agora.